Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base Quebrando Gelo. Eu tô na sequência do episódio passado. Eu ia até esperar drenar esse petróleo aqui, mas como eu vi que vai demorar um pouco, eu tive uma outra ideia. Por que não? Deixa eu pensar. Aqui eu coloquei já para eles jogarem as garrafas aqui em sub 10, né? Então, construí mais algumas bombas aqui para drenar esse resto de lixo radioativo, que eu acho que é o último lixo radioativo que tem aqui dentro. E aí, o que a gente poderia fazer com o etanol que a gente tem guardado aqui embaixo, aqui, ó. Esse monte de etanol. E ainda tem mais para retirar, né? Só que aqui tá sendo seguro por esse... por essa pingolinha aqui, ó. Desmonta. Como aqui só tem etanol, eu tava pensando em jogar ele aqui pra cima. Aqui dentro já, logo. E aí ele vai, por consequência, acabar esfriando e pingando aqui de volta. Acho que não tem problema, não. Podemos fazer isso agora, inclusive. Eu puxo isso aqui tudo... uma tubulação só, não tem problema, né? Porque em algum momento vai sair tudo. E jogaria pra cá. Só que aqui nós temos um problema de quantidade. Eu posso furar aqui o chão e... é isso mesmo que eu posso fazer. É isso que eu vou fazer, na verdade. Ele vai vir por aqui, assim. E vai ter uma ponte de gás aqui, ó. E vai levar ele lá pra cima. E a gente vai ver como é que ele vai se comportar. Esse vulcão aqui, ele tá dormente por enquanto. Ele volta em 11 ciclos. Tá, mas por enquanto tá de boa. Vou abrir aqui, ó. E aqui vai vir o tubo de gás por aqui. E aqui ele vai deixar soltar o tubo de alta pressão. Pronto, voltei aqui. Tive que atender o telefone, era uma ligação importante. Mas vamos lá. Agora nós vamos remover... eles vão construir daqui 1, 2, 3 para baixo. E aqui 1, 2, 3, 4 para cima. Acho que eles não vão alcançar isso aqui. Eu tenho que colocar aqui. Ó. Aí aqui o resto eles conseguem construir tudo. Vai já começar a retirar dali. Aqui não tem pressa, tá? Deixa eles ir construindo no tempo deles aqui. E... começar a retirar essa água aqui. Mesmo que seja de 10 em 10 quilos, eu preciso tirar essa água daqui. E nós temos o cano já disponível para isso, ó. E seria esse cano aqui. Ele vem por aqui. E ele sobe aqui, ó. Certinho, perfeito, é isso mesmo. Um cano só é o suficiente pra gente? É o suficiente. Poderia até sair com dois. Mas deixa aí puxando de 10 em 10 quilos que dá bom. Uma hora sai tudo. Por ciclo, eles conseguem. A bomba consegue remover 60 toneladas, né? Acho que é isso. E aí é só cortar esse cano aqui, ó. Aqui, aqui. E plugar ele aqui. Assim. E constrói aqui rápido. O resto aqui eles vão fazendo na manhã. E aí todo esse etanol que veio pra cá pra baixo vai. Vir pra cá, vai ser resfriado e vai entrar na plantação aqui de novo. Ó, já até voltou aqui já. E tá faltando água na plantação de trigo das neves. As calorias parou de subir um pouco, talvez porque tenha acabado a Plume Squash já. Com um tempinho sem produzir. Aí aqui, ó, esse lixo radioativo, ele tem que entrar aqui com uma ponte, ó. Assim, pode dar prioridade máxima nessa ponte. Vê se tá funcionando aqui a descida. Putz, e essa sacarose, como é que ela veio parar aqui, hein? Ela derrete fácil. 185 graus, ela derrete. Vamos mover ela lá pra fora. Ela vai me atrapalhar aqui. Traz ela pra cá, alguém, rapidão. Por que veio parar a sacarose aqui? Já sei. Néctar, né? Opa, que é isso aqui? Lixo radioativo, já aproveita e seca aqui antes que ele desça. E aí o alerta amarelo pra lixo radioativo já tá aqui, já. Secar o restante, ó. E aos pouquinhos a gente vai dando conta de todo o lixo radioativo. Quase acabando, hein? Vamos ver como é que tá lá em cima? Estamos a 19.000. 19.970 rads, né? Perde-se 90%, né? De rads na conversão. Então aqui nós estamos tirando quase 200 radio-raio por ciclo. Acho que é essa a conversão.
Eita, pomba. Fechar aqui de novo essa porcaria. Conseguiram finalizar aqui? Conseguiram. Já tá tudo fechado já. Beleza. Já era. Vamos lá. O oxigênio voltou a chegar aqui. Nenhum traje quebrou ainda. Ok. Duplicante do episódio. Mais duas cotias primeiro, né? Sempre a criatura primeiro. Temperatura da base? Ah, garoto. Olha, eu acredito que só mais um pouquinho já dá pra estabilizar já a temperatura de volta. Só essa área aqui dá uma melhorada, porque aqui tem muita terra quente, ó. Esse pedaço aqui. Pra gente agilizar esse processo, vamos gastar aqui um pouco de metal refinado. Pode ser toda aquela alumínio que eu produzi, que a condutividade é altíssima, ó. 33 toneladas de alumínio. Assim, ó. A gente rouba essa temperatura. Traz pra cá rapidão. Só até aqui. Na verdade, dá pra trazer até aqui. Até aqui. E vamos acelerar essa construção. Assim. Essa aqui é importante. Tá vendo, ó? Porque aqui ainda não voltou ao normal. Aqui já esfriou demais, ó. Esse lado aqui esfriou demais. Ih, fez bagunça. Deu problema aqui. Deixa eu ver. Não, não deu. Então tá preso. Também não... Ah, tá. É a sub-10 aqui do lixo radioativo. Sub-10 deixa os duplicantes malucos por muito tempo. Essa bomba eu não preciso mais. Isso aqui eu não preciso. Isso aqui eu não preciso. Vou botar uma escada pra conseguir descer aqui e secar na mão, né? Aí, ó. Boa. O etanol já tá... Nossa, tá 253 graus o etanol aqui por causa do magma. Inclusive, ó. Até derreteu aqui, ó. Mas não tem problema. Poderíamos colocar um viveiro de cada lado, né? De bicho do óleo. Fumegante. Nossa, aqui, ó. O duplicante que se mijou aqui. Deixa eu ver se ainda tem lixo radioativo aqui. Tem. Subir 10 pra secar é complicado. Ó, tem nafta aqui, ó. 3 quilos. Tá vendo? Vai explodindo as garrafinhas de volta. E aí deixa os duplicantes malucos. O ideal aqui é eu remover esse bloco. Subir isso aqui um de altura. Vou colocar um bloco sólido aqui. Subir esse cara aqui um de altura pra eu poder levantar esse lixo radioativo que ficou nesse buraquinho aqui. Aí, ó. Agora eu coloco o vaziador aqui. Melhor. Ah, eles alcançaram aqui, ó. Eu aumentei a prioridade só pra ver se dava. Então dá. Então terminando aqui. Aí eu já dou destino pra esse etanol que tava guardado. Já vai pro lugar certo aqui. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo, tá? Eu acho que eu vou fazer uma criação do bicho do óleo desse lado. E aí isso vai fazer com que consolide esse etanol. Deixa eu levantar isso aqui. Pra gente poder continuar tirando o lixo radioativo. Tá quase acabando. É, o que realmente quebrou as pernas aqui foi o lixo radioativo, né? Lembrando que o núcleo desse planeta era congelado, viu? Pra quem não lembra. Aí, boa. Agora eu consigo secar aqui e jogar lixo radioativo pra cá. Pronto, subi 10 de novo. E aí essas que estão pro lado de cá... Aos pouquinhos eles vão se virando. Deixa eu ver se já tá subindo o etanol. Já. Vamos ver se deu certo. Opa, cheguei na hora. Vamos pegar as primeiras bolhas. Vamos ver como é que vai se tornar aqui o negócio. Ó, o etanol tá chegando muito quente. Então ele vai fazer uma bolha de 20 quilos aqui, provavelmente. Olha lá. E vai subir. E aí ele vai começar a tentar sair pra todos os lados aqui o etanol. Só que ele vai começar a perder temperatura. Aí, ó. Ele vai começar a perder temperatura. E vai se tornar etanol líquido e vai entrar no sistema que já está acontecendo. Essa bomba eu tenho que trocar para aço. Ou ela vai esquentar todo o etanol daqui. Não, vai não, pô. O dióxido de carbono aqui tá muito quente. É só trocar o material dessa bomba e colocar uma placa de condução térmica de alumínio aqui, ó. Para igualar tudo aqui em volta. Trocar o material aqui e colocar uma placa de condução térmica de alumínio para igualar. Pra não ficar parada essa bolha aqui de... Aqui, ó. Assim. Aí vai trocar o material. E aqui vai igualar essa temperatura aqui em volta. Ó. E aí vai ficar... Vai parar de ficar essa bolha aqui, ó. Tem um gás aqui. Tá vendo? Diminuindo a temperatura do etanol. Olha lá. Voltou a ser líquido, ó. Inclusive, eu acho melhor até eu trocar essa tubulação aqui, ó. Pra adiabático. Eu acho que não vai... ter problema, porque agora vai trocar a temperatura aqui muito rápido aqui em volta e vai evitar que o etanol fique preso aqui dentro, mas vamos ver, ó,
Aí agora vai fazer com que troque a temperatura rapidamente aqui em volta. Porque a placa de condução térmica, né, para quem ainda não sabe, ela ignora, né, a condutividade térmica de tudo que ela tá tocando e transforma tudo na condutividade térmica dela. Então tudo aqui, todos os blocos aqui em volta aqui foram para a condutividade térmica do alumínio, que é extremamente alta. Estamos falando aqui de 205 de condutividade térmica na placa, tá? Se você estiver falando de canos radiadores, dobra esse valor. Olha o valor do cano radiador de alumínio, condutividade térmica. Eu fiz de ouro. Parabéns, Marcelo. Aqui, ó, de alumínio. Ó, 410. É o dobro da placa de condução. Tá? Qualquer cano radiador vai ter o dobro da característica de condutividade térmica do elemento. Então, 205 para alumínio vai para 410 na tubulação. Agora sim, agora tá funcionando do jeito que eu queria. Eu acho que dá pra fazer mais uma plantação de plume squash já, viu? Eu acho que dá, já rola já. Pela quantidade de etanol, qualquer coisa a gente tira. Mas eu acho que eu vou fazer mais uma aqui já. Nessa reta aqui, já vou conectar aqui. Só que eu preciso trocar o cano, né? Droga. Vou trocar o encanamento inteiro. Bom, já marquei aqui pra trocar tudo. Só que as plantas estão morrendo, né? Por causa da temperatura. Nossa senhora, tá chegando aqui a 70 graus. Ave Maria. Tá, tem que esperar exterminar todo o encanamento. Esperar baixar a temperatura e aí eu planto de novo. Mas deu bom aqui, ó. Deu bom. Por enquanto, os dois da ponta já tá quase vazio, ó. Já estão, né? Quase vazios. É, eu vou trocar essa saída aqui pra cá. E aqui, ó. Eu acabei fazendo sem querer uma coisa que eu já tinha pensado em fazer. Só que eu não preciso fazer aqui, né? Que é uma geração infinita de lixo radioativo. Isso aqui é uma geração infinita de lixo radioativo, ó. Toda hora aqui. Acabou já o lixo radioativo completamente, ó. Mas olha a quantidade que tá saindo daqui, ó. 200, né? Mais 70. Mais ou menos aí 260 gramas por segundo sendo produzido de lixo radioativo infinito. Copiar as configurações do lixo radioativo daqui pra cá. E aí remove esta bomba aqui. E isso aqui. Tem mais lixo radioativo? Tem aqui, ó. O que tem aqui de líquido? Petróleo e lixo radioativo. Eita, tem mais ainda. Eu acho que é o último, né? Tem aqui ainda pra secar, ó. Vai ter mais lixo radioativo. Aqui tem um pouquinho também. Aqui é lixo radioativo. Não, é urânio. Como é que veio parar o urânio aqui em cima? Acho que eles não chegam aqui. Com a escada. E aqui ficou com a prioridade do lixo radioativo. O problema é que eles só pegam de uma em uma garrafa, né? Pronto. 30 milhões de calorias. 62. Ah, faltou o duplicante do episódio, né? Não peguei. Peguei o ovo de cutia. É... Não, isso aqui pra mim não vale a pena. Putz, não construtivo. Não adianta nada ele ser bom de pilotar se ele for não construtivo. Porque um duplicante bom de pilotagem, ele vai construir quando ele chegar no asteroide novo. Vou pegar esse aqui, ó, que tem pelo menos interesse em pilotagem. Quem és tu? Mr. Rinomote. Obrigado, Mr. Rinomote, por apoiar o canal. Seja bem-vindo e vem pra cá. Vem pra cá. Isso, garoto. Obrigado por apoiar o canal, mano. Muito obrigado mesmo. Vocês fazem toda a diferença. Os viveiros de Dreco, aos poucos, né? Vão enchendo. Aqui, ó. Agora não fica mais Dreco acumulado. Então tá tudo dando certo. Tá tudo conforme manda o figurino. A única coisa que faltou aqui agora, parece que a energia falhou. É. E falhou por realmente consumo alto. Pra eu jogar esse etanol pro lado de lá e juntar com aquele, é só eu abrir aqui primeiro, pro petróleo espalhar. E remover aqui, ó. Até aqui. Remove aqui. Ainda ficou um pouco de mercúrio ali no canto. Quantidade muito alta. Dá pra secar? Não. Mas aí eu faço um buraquinho aqui e deleto ele. Ih, ele é mais... Vou colocar o bloco aqui. Aqui e aqui. Onde veio esse mercúrio que não tava aqui? Ou ele tava e eu não vi? Ó, tá descendo o petróleo. Porque ele vai ficar um pouquinho de lixo radioativo pra me atrapalhar. Tudo bem. Pingou lixo radioativo aqui, não sei da onde. Se eu furar aqui, será que ele desce? Que eu já dou um final logo nele. Ó, aqui as bombas estão funcionando como deveria, né? Mas pode ser que entre dióxido de carbono. É um problema? Não é. Não é porque lá vai soltar dióxido de carbono também. Mas o ideal era não ter dióxido de carbono aqui, né? O ideal era filtrar
Só que aqui eu não tenho como fazer um filtro PP porque a pressão aqui já é muito alta. Esses reservatórios aqui não preciso mais. E nem aqueles ali de cima também, era só pra fazer a filtragem. E assim a gente vai organizando a parte de baixo. E nem esses daqui, ó. Cara, o petróleo veio pra baixo ainda, filha da... Aí. Pera aí que eu acho que eu consigo secar agora. Não consigo. Como é que tá a temperatura aqui? Acho que já dá pra plantar de novo esse lado aqui, pelo menos. É aqui, ó. Olha isso. Olha o estrago. Tá tão quente que tá até evaporando etanol. Dá pra tirar a sub-10 aqui. Qual que é a nova regra mesmo, que eu não lembro? Quando o material tiver acima de 45 graus, ele é construído na temperatura que ele tá, não é? Ele é construído na temperatura de 45 graus. Quando ele tá abaixo dessa temperatura, ele é construído abaixo dessa temperatura, né? Então, se o material estiver muito gelado, ele é construído gelado. Se ele estiver muito quente, ele é construído a 40 graus. Eu acho que é isso, né? A nova regra. Não lembro. Mas tá bom. Vamos lá, vamos descobrir aqui qual que é o problema. Acho que foi o hidrogênio de novo. Deixa eu ver. É, foi o hidrogênio de novo. Não é por falta de água. Temperatura aqui vai bem, obrigado. Temperatura da base no geral vai muito bem, obrigado. Já tá até frio demais. Vou ver se deu bom aqui minhas placas de condução. Deu ótimo, deu ótimo. Já tá frio até demais. Agora vamos estabilizar essa temperatura aqui, ó. É para ligar quando tiver acima de 20 graus. Pronto, já temos já o range já definido. Ficou acima, resfria. É que se eu colocar acima de 20, dá para colocar acima de 30, na verdade. Porque aí acima de 30 ele vai até 16 graus. Qual o mínimo da árvore? 15, tá bom. Tá bom, então dá pra pôr 30. Acima de 30 graus, pode ligar. Boa. Beleza, aí ó. Temperatura das turbinas, ok. Tudo como manda o figurino. Aqui eu já posso até isolar, né? Aqui dentro eu não preciso entrar mais, ó. Não tem por que entrar aqui. Vou colocar um bloquinho aqui. E vou manter essa nafta aqui, caso precise entrar ali pra fazer alguma coisa. Mas eu acho difícil. Eu tô trazendo duplicantes e não tô mudando a rotina, né? Olha quantos duplicantes já tem na rotina 1. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Esses são os do Miyoko. Era pra 20 duplicantes a rotina, né? Tem muita gente. Então vou mandar 8 pra cada uma das outras rotinas. Deixa eu só mudar aqui os nomes, né? Que senão fica difícil saber. Essa aqui é a 1. Essa aqui é a 2. E essa aqui é a 3. Faltou um pouquinho de gerenciamento. Faz um tempinho já que eu tô trazendo duplicante e não tô mudando. É, eu acho que ainda vai mais uma rotina, né? Nesse esquema que eu tô fazendo. Mas aí seria pra 80 duplicantes, seria 20. Não, falta duas rotinas. Depois eu tenho que mudar só o tempo de descanso deles. São 5 rotinas de 20 duplicantes. Agora eu vou mandar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. E agora para a rotina 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então na rotina 3 agora eu tenho 2, 4, 6, 7. Com 7, 14. Com 6, 20. Aqui, 7 com 7, 14. Com 6, 20. Vamos fazer a próxima rotina. Eles estão intercalando? Estão. Estão intercalando, então. Vamos fazer a 4 logo. Aqui, essa última rotina é 1, 2, 3, 4, 5 blocos de intervalo e duas soneca aqui. E essa aqui é a número 4. E deixa a gente chegar até 80 duplicantes. Bom, ficou 20 aqui, né? E aí, conforme os novos forem entrando, eles já entram nessa rotina nova. Então, vamos passar lá para baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16,
17, né? Por que 17? Porque tem 6 nos dormiocos, né? Então tô com menos 6 duplicantes. Então aqui na 4 aqui, 2, 4, 6, 12, 14, 16, 17. Falta 3 duplicantes no 4, mas agora eu posso ir trazendo todos os duplicantes que eles sempre entram direto no primeiro intervalo aqui no alarme 1. Confirmar mais uma vez aqui a temperatura. Perfeito, perfeito. Agora vamos mexer com essas turbinas aqui, ó. Desmonta aqui. Vai vazar um pouquinho de vapor. Um pouquinho nada, né, mano? Vai vazar uma tonelada de vapor aqui. Mas eu preciso entrar aqui pra mexer nessa outra turbina. Eu já ia botando aqui no vácuo também. Desmonta aqui. Vai vazar uma toneladinha aqui, ó. Não vazou? Aí sim. Fecha aqui. Eu vou deixar no vácuo e eu consigo entrar por aqui. Já posso até abrir essa aqui, ó, certo? Aí essas duas turbinas vão ficar trabalhando sem parar. Vai funcionar agora na metade, né, da eficiência. Já posso quebrar aqui e ir fechando tudo pra cá. É... não preciso fechar até lá, porque essa turbina aqui só precisa desses dois mesmo. Não faz nem sentido eu fechar aqui, ó. Na verdade, posso até fechar só pelo formato, né, mas já tá o tamanho que eu preciso já. Agora eu tô removendo o dobro do que ela produz de vapor. Agora ela não entope mais. E aí vamos fazer a de lá de baixo já agora, que a de baixo tem mais um pouquinho de espaço pra trabalhar, né? Chegou alguma coisa na impressora? Vamos ver se é uma criatura importante. É semente de cacto. Aceito. É a única maneira de conseguir semente de cacto, né? Depois que você pega todas que tem disponível. Assim como todas as outras sementes de planta decorativa. Mexer com essa aqui agora. Botar pra analisar ela. E ela tá em sobrepressão no momento, ó. Ela emite 1,7 quilos. E aí é o mesmo esquema. Dois bloquinhos aqui. Um bloquinho de cada lado. E a gente coloca duas turbinas aqui. Dá pra secar aqui? Dá. E drenamos toda aquela água que tava nessa região inteira. Aqui ainda tem mais pra drenar. Mas é... não é tanto assim, né? Dá pra secar tudo. Tem mais umas quirelas de água. Mas não é coisa muito importante, não. Ó, tem um pouquinho aqui. Eles chegam aqui? Chega. Pronto. Tem uma foca perdida aqui. Aí a minha ideia aqui são duas saídas de líquido. Aí vai tirar por dois lados. Essa água salgada aqui, provavelmente, eu já não preciso mais dela subindo, porque eu tava usando ela pra derreter. Então essa água salgada aqui já... é... pode pingar aqui dentro mesmo. Só pra limpar o cano. Aqui, ó. Corta aqui e a gente pinga ela aqui. Corta essa ponte. Botar essa outra fumarola aqui pra jogo. E o cara cantando ali, ó. Vai cantando aí, meu. Deixa eu usar isolar isso aqui logo. Vai ser a área da turbina. Pode fechar aqui. Vou limpar aqui. Ó, semente de lírio milagroso eu já tô com... 39. Ainda tem essa merrequinha aqui do outro lado de etanol pra puxar. Eu espero que esse lixo radioativo aqui não me atrapalhe. Olha como demora, mano. Tinha muito petróleo aqui pra ser puxado. É que essas bombas ligadas aqui, elas estão gastando energia à toa, né? Vou desligar aqui, que depois se eu for fazer isso, eu vou fazer em outro lugar. Não vai ser aqui. Cada puxada que essas bombas aqui estão dando é 240 watts, ó. Só aqui, ó. É 1500 watts aqui, ó. De energia. Aí tem que abrir essa área aqui. E a turbina vai ficar nessa altura aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui também. 1, 2, 3, 4... subi mais um de altura ainda aqui, né? Fiz errado. Altura é essa aqui. Esse aqui vai ficar mais bonitinho que o outro. Esse aqui tá com espaço pra trabalhar. A temperatura aqui da área do plantio aqui já baixou de novo. Acho que é o suficiente pra plantar agora já. Vamos testar? Só falta sementes. Aqui é só ir abrindo essa parte aqui. Faltou tirar a água daqui, né? Colocar uma saída de líquido, que senão não vai sair daqui nunca, essa água. Até esfriou. Aí acredito que no próximo episódio a gente já consiga trabalhar com os bichos do óleo. E aí agora já deu uma descida boa aqui. Ó, como ficou dessa altura aqui, acho que já posso até ligar o cano. Esse cano aqui, ó. É esse cano aqui, ó. É esse aqui mesmo. Vou até priorizar essa construção. E permitir que eles passem, tá? Só que aqui é petróleo, não etanol. Pronto, esse aqui é nosso buffer de temperatura. De temperatura não, desculpa, de energia. É, acho que eu tenho bicho do óleo suficiente pra começar um viveiro, né? No próximo episódio. Aí já vai ter descido já tudo que tem que descer aqui. Porque olha como é que tá de dióxido de carbono já desse lado.
Tá quente pra caramba. 230 graus, eles aguentam isso? Eles aguentam até 250, né? Deixa do óleo fumegante. Nós vamos até 200 na faixa confortável. Olha o perigo. Acima de 300 eles morrem. Eles precisam de 12 espaços. Tá errado minha conta aqui, então? Não, tá certo. Constrói o cano pra nós. E temos petróleo de novo. Só que essa porta aqui... agora ela tem que ficar trancada. Aqui eu já vou até fazer o chão com os blocos de malha para não ter erro e eu conseguir checar o chão tranquilamente. O que é que cai errado acima? É nessa reta aqui. Fica um. E nessa reta aqui vai ficar o outro. Ou eu posso fazer com que tudo escorra para um lado só, né? Acho que é até melhor. Aqui, ó, um bloquinho adiabático aqui vai fazer com que o petróleo escorra para cá e desça. E aí pinga em cima desse aqui, ó. E aí um bloquinho adiabático aqui. Essa porcaria. Que é isso aqui? Urânio empobrecido. Isso aqui não era pra ter derretido aqui dentro, não? 132 graus derrete. E aí vai pingar aqui, ó. Então, este bloco aqui não tem. Isso aqui vem até aqui. E aqui eu já posso fechar aqui também. Isso é um canal de petróleo. Assim. Tem destino certo. Fecharam lá em cima? Fecharam. Já drenou todo o petróleo. Já tá aqui, já. Sendo consumido. Ó, o esquema do etanol deu bom, viu? Só pra avisar aí pra quem tava duvidando. Consigo secar aqui? Não consigo. Isso é um inferno na vida do cabra, né, mano? O cabra não tem paz. E aqui no finalzinho, o que a gente pode pôr aqui, ó? Pode botar uma garrafa de cada lado aqui. Soltando petróleo cru aqui. E as plantas continuam morrendo lá. Temperatura ainda tá muito fora do range. Menos 4. Ainda não tá bom. Vou deixar esfriar mais ainda. Ó, ainda tem bloco aqui que tá... nem tá azul ainda. Aqui é só abrir. Esses canos aqui não existem mais. Então uma turbina aqui e outra turbina aqui. Vou ter que fazer agora todo o esquema aqui da... da entrega. Aqui pode ser a própria água, né, no sistema. Eu só preciso de uma garrafinha de nafta ou de petróleo. Mas a nafta é melhor. Aqui tem uma garrafa de 36. Eu posso mover pra cá. Acelera. Uma garrafa de 10 quilos. Posso mover pro outro lado. Vem pra cá. A outra turbina vai aqui. E pronto. Esse aqui vai ser o nosso layout. Aí vai ficar duas abertas de cada lado. Ela tá em sobrepressão ainda, então não tem muito o que fazer. Tem que esperar ela entrar em dormência pra poder trabalhar com ela, porque ela é muito rápida. Se eu abrir 500 graus aqui, vai me zoar tudo. E o nosso esquema aqui do petróleo é este aqui. Tá, então depois que o petróleo descer aqui mais um layer, aí podemos secar ele e esse petróleo aqui, ele vai começar a vir daqui depois, ó. Já diretamente daqui a 400 graus. Só que ele, na hora que ele sair, ele vai trocar a temperatura com todo o vapor aqui em volta. As turbinas vão deletar esse calor e ele vai cair aqui. E vai vir direto para a bomba já numa temperatura que a bomba consegue trabalhar. E vai ficar nesse ciclo. E isso aqui é sacarose. Fica um jeito de tirar essa sacarose daqui. Vou fazer um armazenamento em qualquer lugar aqui para cima. Mandar trazer só sacarose. Na verdade... é, vou colocar aqui em qualquer lugar. Isso, a sacarose ela tem que ir para a cozinha depois. Aqui não adianta eu querer forçar a sacarose agora. Porque eu não tenho as comidas que trabalham com a sacarose, que no caso é o a Grube Fruit lá, né? E é isso. Olha aí. Quase limpo a parte de baixo. É... aqui puxando praticamente só o etanol, o gás, né? Porque tem um pouquinho ainda aqui de dióxido de carbono. Mas já tá dando um direcionamento já pro etanol. Aquele monte de etanol que tava aqui, ó. Tá vindo direto pra cá. E eu não removi aqui a água, né? Falei. Pluguei aqui, mas ela não tem eletricidade. Muito bom, Marcelo. Ela tá 1,5. Pluga aqui. É isso. Show. É isso, galera. 30 milhões de calorias, 63 duplicantes. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.